Estamos de volta com a troca de passes e a gente agora retorna a Curitiba. Alex conversou com o Adriano, o imperador. Adriano só, não é o imperador. Que gostoso ver essa escola. Bom demais, né, cara? Mas vê a escola Barça jogar. É bom, né? Até depois de ver. É gostoso, né, o tic-tac, né? A maneira de se movimentar. Pra quem gosta de futebol, enxerga futebol e a gente... E é gostoso, né, a gente poder relembrar os tempos, né? E aí com os companheiros, eu não tive a oportunidade de jogar com alguns, né? E aí hoje ter essa oportunidade, né? Então assim, pra gente é gostoso, né? E manter essa tradição, né? Da escola Barça. Então isso é gostoso, né, cara? Cara, assim, vocês rodam o mundo, né, cara? E é um exemplo, acho que pra gente brasileiro, né, Adriano? Eu acho que hoje a gente comentava com alguns, abrimos uma porta, né? E temos que dar sequência nisso, né, cara? Assim, eu acho que se todos os clubes brasileiros entrarem, né? Nessa vibe, se involucrar, eu acho que não fica pesado para todo mundo, né? E aí, igual eu tava comentando com o Fernando Prazo ali, temos várias datas FIFA, né, cara? Eu acho que são datas que não temos jogos, mas assim, abre um espaço pra gente poder estar tendo esses momentos que é descontração, alegria, e ver a galera, né, podendo rever jogadores, né, grandes jogadores, lendas, né? Então, assim, e a gente voltar a jogar, desfrutar um pouco, né? Tem gente que pensa que é só o marketing pra marca. Não é, né? Mas a gente vê esses craques jogando. A gente é contemporâneo, né? Da Verdade. Mesma geração. Eu no Guaranizinho, Adriano aqui no Coxa. É. Né? E aí a gente pode ver de mundo Rivaldo, Saviola, Romário. Romário, e quem tá em casa e vem, não tem como não ser nostálgico. Tem, porque às vezes tem gente que parece que a gente fica defendendo geração. Mas não tem como, né, cara? E aí, igual eu falei, essa semana nós fizemos uma visita no hospital e a mulher veio assim, Riva, eu sou seu fã. Eu falei assim, eu também sou fã do Rivaldo. Somos? Somos fãs, eu falei assim. Então, cara, é um ambiente de muita alegria, né, de descontração. Igual você falou, não tem como não ter essa nostalgia, né? Da gente trazer os nossos craques, né, cara? Eu acho que o nosso país, o nosso povo, temos que começar a valorizar mais o nosso produto, né? Sabemos que hoje temos vários estrangeiros no Brasil, sim, né? E a gente também abrimos essa porta e traz qualidade, mas também temos muita qualidade, né? E não comparar, né? Mas valorizar o nosso produto, cara. Valorizar o que esses caras fizeram, né? Que são coisas gigantescas, né, cara? Porque é muita coisa. E quem não gosta de um carinho, na verdade, né? Não tem como, né? Eu acho que eles merecem esse carinho, né? Assim, eu parei faz 2 anos, né? Então não tem muito tempo. Recente. Mas eles, né, cara, imagina, pentacampeões. Então, assim, caras que foram grandes jogadores em outras seleções também, Lugano, D'Alessandro, né? E ter a oportunidade de, né, de se juntar a gente também, eu acho que merece, cara. Eles merecem um carinho nosso, né? Nós temos um carinho, assim, muito grande com eles também, mas o nosso povo também, né? Começar a ter esse carinho para que possamos voltar a desfrutar da nossa seleção também, né? Gigantesco. Gigantesco. É um momento espetacular. Obrigado. Prazer em revê-lo, cara. Você é fera. Tamo junto, meu querido. Então é da seleção brasileira. Meia. Estamos de volta com troca de passes na Arena da Baixada. O Alex conversou com o Cafu. Vamos ouvir essa dupla aqui. Galera do Troca, para viver esse momento, quem que é o cara mais chato de hoje aqui? Eu tenho um nome. Ele começou no banco de reserva nosso. No Amaral, não, será? Ah, ele é fominha, hein, velho? Baixa o craque nele, ele quer ganhar. Não, sabe o que ele falou? Se tiver falta, capitão, deixa comigo. Com o Djalminha em campo, Edmundo em campo. Ele falou assim, não, falta, deixa comigo. Ricardinho em campo, Richard, eu falei, Amaral, você tá bem demais. Não, e a hora que começou lá, que ele ficou sabendo que ele tava no banco, ele falou assim, eu tô no banco, mas eu tô no banco do Djalma. Verdade. Ele falou, não, capitão, eu tô no banco. Mas tô no banco do Djalma, né? Falei, Amaral, você tá de brincadeira comigo. Aquele gol no Maracanã, acho que fez mal pro Amaral, mano. É normal, né? Jogador assim, no nível dele, faz um gol de voleio daquele tamanho, não tem como exigir muito. Não, faz o gol, né? O gol. O Amaral foi o gol, mas calma. Ele queria bater pênalti. Não, mas você viu a hora que ele entra, galera? Não, ele tem uma moral com o público que é impressionante. Ele entra, o público já idolatra ele. E a gente foi visitar o hospital, ele chegou lá, ele já falava pro pessoal ver se tinha solução do olho dele ou não. Ele chegou no hospital do coração e perguntou pra mulher, dá pra dar um jeito no meu olho? Eu falei, Amaral, é outro, esse é outro. Ô Capita, agora falando da importância, pra gente fazer essa mensagem de hoje, chegar no futebol, nos clubes, que a gente pode ajudar,
E tem vários institutos no Brasil, como o Pequeno Príncipe, que é baseado em auxílio para crianças até 18 anos. Que o Brasil atende o Brasil inteiro e é referência. Não à toa tem o nome do Pelé. E já há anos. Mas o futebol, às vezes, tem atleta que não sabe que ele pode doar um pouco da pessoa física, da pessoa jurídica, sem tirar do seu bolso. E a gente fez, a gente faz, você tem fundação, amigos e colegas têm. Para fazer com que isso chegue, porque às vezes eles pensam que por causa de algumas coisas tem alguma falcatrua, mas para a gente fazer chegar no coração deles, que essa parte financeira do futebol que chegue para ajudar mais pessoas, mais fundações, mais institutos, né? Verdade, Alex, olha só. Eu falei hoje lá no vestiário e vou repetir para vocês. Talvez nós não tenhamos tamanho da noção e tamanho da importância do que foi feito hoje no hospital do Pequeno Príncipe. Eu falei, a força daquelas crianças somos nós. E a nossa força são aquelas crianças, cara. A vida daquelas mudanças, a partir da nossa visita hoje, vai mudar. Porque as crianças vão ver que existe esperança, que existe alguém que olhe por elas. Elas falaram, os nossos maiores ídolos estão aqui, eles estão torcendo por nós. Tem mãe que tá lá 12 anos, cuidando do seu filho. Essa história dos 12 anos, explica bem certinho para o pessoal saber. Precisando do auxílio, é 12 anos indo e voltando, é 12 anos dentro do hospital, 12 anos lutando pela vida. Eles são do Pará, não é? São do Pará. Enquanto o pai está trabalhando para sustentar a família, para que possa ficar longe dos filhos. E às vezes, cara, a gente, com um simples gesto, você muda a vida de uma pessoa. Uma simples palavra, você muda a vida da pessoa. E hoje, com um simples gesto que você fez, que nós fizemos... E que esse povo todo... Que esse povo todo fez e está fazendo, nós mudamos a vida das pessoas. Quer ver como é que você consegue, Alex, num ato muito simples dos clubes, você citou uma coisa muito boa, para que você possa ajudar a maioria das instituições sérias, como essa do Pequeno Príncipe, como outras instituições? Que tem um cadastro super importante, né? Olha que legal, a cada R$1 de cada ingresso vendido do Campeonato Brasileiro, você doa para uma instituição. Olha que espetáculo. Isso pode ser por estado. Por estado. A cada R$1 de cada ingresso vendido por estado. Vamos supor, a cada estádio, a cada jogo do Campeonato Brasileiro, a média de público é 40 mil pessoas. Parece muito mais simples do que a gente imagina de ajudar. É bem mais simples, cara. Tirar R$1 de cada um. Nós resolvemos o problema todo das nossas crianças das instituições. Vamos ajudar. E o futebol é uma das maiores ferramentas de inclusão social que existe. E vamos usar essa ferramenta. E tem vários, como tem Criança Esperança, tem Teleton, tem os canais de televisão, tudo que é rede social. Então, para as pessoas se conscientizarem, para a gente seguir sendo generoso e solidário, que o povo brasileiro é. Às vezes a gente só precisa informar, né? Exatamente. É ir a algum lugar, é dar uma olhada. Às vezes nós falamos assim, mas como é que eu posso ajudar? Tem muitas maneiras de você ajudar. Vai numa instituição, vai visitar, vai ver como é que funciona. Eu acho que a maioria das pessoas tem medo de entrar dentro de uma instituição, porque ele sabe que nunca mais vai sair. E outra coisa, é gostoso ver o tal do Barça jogar, né? Que isso? Até de velho. Não. A maneira de movimento. Os caras treinam. O Barcelona, o Legends do Barcelona, já joga junto há anos. Então eles treinam, eles têm tática, eles sabem onde tá cada um. É bonito ver quem sabe jogar, né? Legal. É bonito. Vamos Legal. Com Deus, gente. Amém. Mas em que lugar do Brasileirão ficaria o Legends do Barcelona? Do Brasileirão? Sim. Ai, nossa, pergunta não tem como. Obrigado pela participação. Valeu, foi um prazer. Boa semana pra você. Valeu. Boa viagem a Salvador, de onde será feita a troca de passe. Troca de passe terça-feira, após Brasil e Uruguai. Perfeito. Serginho, um grande abraço.